Welcome to a Ronnie Richardson and Music and Movie Now production. No stay. Tribo de volar. Pipo, mal va a acostumbrar. Ay, ay, ay. Ah, caravana pasa. Ah, cuaresma. Hace algo. Comienza a hacer algo. A mí sí nunca me el bebé de un cuaresma. ¿Por qué me bebé que iba a alcohol? ¿Qué? ¿Cómo? Me bebé alcohol en cuaresma. ¿A poco chivi? ¿Y lo hice a mí? Me papi para mí. Chivi, ayuda a mí si no comienza bien tú. Además que las pichulas aquí, pues, o sea, sí. Alison te abstiene. Un bongo, a mí la me abstiene. ¿Tiene matrimonio? ¿Tiene matrimonio, sí? No. Ese sí, tú te ves. Tiene que ir a un buen día, buen weekend, tu cos bon. Quiero una felicitación para prima de mi amigo, ¿exacto quién? Prima de mi amigo, Wim Mauken. Prima de mi amigo. Un primo Wim Mauken. Un primo, no, entonces un primo. Felicidades, tu cos bon, cuida culpa. Ronnie Cornelas, escuchame que nada, Ronnie. Si para otro simán. Si ya se puede chingar en mi casa, me también papo, me también panan. Ronnie, vamos a ser el hogar para mi Ronnie, para Dios, para mi ministro, para que me papi con él, o con Costa. No, mosque, no, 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 mosque, también me mosque. Increíble, tengo un gay para mi casa, ¿no? Nace a su lugar delante, pasó a su fiesta con bailamento, con bachata, con ahora le pone parte para atrás, de parte para atrás, cae neta, na mi parte cura. ¿Pero cómo entra el bachata más? ¿Entiendes? ¿Dónde es bachata? En el club de la Bogón, ¿se toca bachata? No se toca canal. Ok. No un bicho con Jimmy, no vaya, porque un Jimmy con bicho no se ni vale, hasta para me vale bachata. Xolán, a ver, no se carga con un programa y en otro vez. Alison, ¿vos tienes página social? ¿Qué a morir? No, carnaval, no entra muy en carnaval. Sí. Es carnaval. Ma vai tu, un provecho, por ejemplo, con su hoste. Ya viene de Tina Parit. Mandré de Tina Parit. Plo, pa' si, su sentada la mamá. Y digo, ay, no, mire, vamos a rir, llamás a ti. Sí, carnaval, no te pido mal, ¿no? Digo, ay, no, mire, vamos a rir, llamás a ti. Tú cantores dos, y en oficina dos, y en chalo no. Increíble. Chamil Aston, director de Curol. Junto con su excelencia, señora Giselle McWilliam. Duele en mi corazón mantener una noticia que era atrever a participar en la semana pasada, con Diego y su importante un nombramiento en Ana. Pasó para con su delante y tiene el micrófono en mi visa. Con él, por mí, el momento de la noche estaba escéptico para con su nombramiento, pero pide la señal siempre, sin tan bobada, entonces. Lo cual ha sucedido también con la señora aquí, como oficial de tierra, naturalmente con un. Lo cual siempre me ha mencionado, ¿no? Que no me está un buen manager, no me está un buen mezcla, un buen carpintero, no me está un buen nada, no me está un buen manager, antes me está manager para tu remezcla, no me está baudivo, tu recarpintero, no me está baudivo, trae casa, me nevo aquí, me canso de traer, entonces, es aquí, eso sucedió. El Ministerio de Economía y Turismo que nada, camina con dado momento experto en asaro para el ministro a todo lo que está aquí, en tools y en conocimiento para poder mostrar que nuestro rebombo camina. Me tengo reconocer, me tengo visto que nada, me tengo que decir que es vriend y vejant de reconocer que el ministro está haciendo un buen trabajo. Entonces, aquí Partido Man, winning. Si usted tiene un winning, tiene caso que tenga un winning minister, no cambiele. Tiene bien cosas así para Steven, y puede hacer bien cosas en Partido Man, la que vea si no vincule como minister, por favor. La que viene aquí, resta en la casa, no la que vea regla nada, tu costa regla acaba, neche, costa que la mane un tren. Alison.
Bueno, complementando el par de divi, me dice que la política así ya me atraviesa de vida con esta queda política. Entonces, no, otra palabra, mientras tanto con noche no será, cara de vida no acaba. Entonces, nada de escribir en política. Tengo cosas en vida, dar vuelta, señora, que dice, dame para por. Entonces, dice algo que el señor ministro, porque el señor tranquilo un par de días más. Un saludo de volante. Nunca. Mamá, me gusta mucho estar claro, dice D. Muito caro, meu amigo, de feliz memória, senhor Ricardo Sebia, escrevi sua carta em Anan para o Conselho de Enlançar de Tempe e para o Partido Nacional. Dus, política e tem que reme. Roupe a minha seguida seca, nunca nada não escrevi. Quando dá a volta de vida, você diz, ah, bom, bem, espera assim. Mas não pode dar para você esperar. Porque tem, especialmente, de volta estranha em corte. Tudo costa. Dus, a mim não se preocupar, eu tenho que motivar um pouco a ministra, não se preocupar, um curso me considera de jeitar. Ni un paso atrás, ni para coger el impulso. Para sobrar, botimos ideas para otro bom. Para duro que está, botimos práctico como partido, pero, bometa como mesta, y me saca mi idea de terminar, pues sí, su trabajo va a ir por mí. Entonces, la voy a buscar. Sí, no, él hace un buen trabajo. Sigo. Venga, tú me debes decir, la voy a decidir. Sí. Y también son cosas, la voy a decidir. La letra está cantando. Tengo, no, es la mierda. Mister, buen día. Buen día. No sé, a mí me gusta sin nada. Mite. Sí. No, a través de... Me ha mencionado que no estaba escéptico, en verdad, en conocimiento. Entonces, a través de semana, casi que después, of all people, Alison estaba escéptico con... O sea, que cosas están calando. Entonces, también realmente, duidelijk. Ahí la economía no pick up, no va a pick up. Por lo pronto tampoco, pues somos mundialmente con una recesión. ¿Para qué que tengo cosa uso? A mí se va a otro. Lo cual no se me va a perder, ya ahorita me dicen que, entre otros, me sirve de tomar. Francamente, a mí no puedo concebir cómo el gobierno puede tener su cabeza para que el pueblo de Casao paga para un. No, a mí tiene una barbaridad, señor. Que, vos sabes, explicarme que estamos como en la revolución. No te gustaba, a mí no me dice ninguna palabra para mí, la ganos tiene que tener el ministro de su sabre para economía y para lo que se lo pongo, explico y comprender que el ministro de economía va a dirigir a restaurar un fin de gobierno que está curado. Fandar. Antes me dice, la y turnos, la señora segura experto, con el director de Quiral, la explica y pura para convencer, no a mí solo, y por el caso, y cosas que están necesarias. Sí, no, entonces, después, esta cuestión. No quiero que le den spot político, o sea, una decisión política, después la que. Parte técnico la que expliqué con la parte que también. ¿Sabes que el señor está comentando? No, me comprende. Buen día. Vos han dado mi oportunidad junto con el señor Lasten a ver para me explicar la decisión que voy a tomar. Mino que me medida está un recargo, un precaución para salvaguardar suministro de combustible en la Cochau, mirando con nosotros de una situación. Mamisa, los suministros turcos, tengo hope experto y fuera de diferentes materias. Lo que nos está pasando a día ahora aquí en la Cochau, en el último año, aquí en tu ramo está algo único. Y también de interés transición ahora que también nos está tomando lugar para un posible partner nuevo. Gobierno de Kosovo está accionista mayoritario de dos compañías anónimos aquí, que está Kuroil y RDK. Kuroil tiene un deber para suministrar combustible en el pueblo de Kosovo.
Hopi Anya ela se através de refineria de Kosovo, que estava a sumistrar isso aqui através de um package all-in, que tudo custa agora pagar para o produto que não estava a tomar fora de refineria. Nós sabemos que fora de 2018, essa que começa a cambiar para uma refineria, por exemplo, não pode suministrar gasolina e gasóleo tampouco barato. Tudo assim. Então, que o Royal, dado momento, em vez de estar a companhia que está suministrar através de nossa refineria, comestível, abrirá uma outra companhia que absorve para subir para o mercado internacional para buscar o comestível aqui. Aqui você tem que houve flutuação de mercado positivo e também negativo. Esse tudo isso aqui, não, através de ano passado, tem um momento não, que nós temos preço de 2 florins por litro. Quer dizer, janeiro, setembro, também estava um caso assim. Não? Nós temos tempo também que ela baixa, porque eu estava contente que ela baixa quase 10 anos. Tudo isso? Sim, mas sim, exatamente. Dezembro, para os meios, estava 1,90. Ti un etapa ta ta mi arrivare ta ta uno 78 ta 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 do forse ora che non sei che na 183 per non por salvaguardia e sumistro aqui per long term cor un cosco nunca croil a binta hasi su cash flow nos mester tuma vamos nos che una medida puta un extra recargo para nos por mantener e sumistro aqui e lo voto behaia subida e barrada de empresa de petróleo. E doce aí, nota um co, ainda que dá, e nota assim, é preço tátis. Também importa chegar um momento também que o preço de gasolina está barrando, vou também saber que doce aí está dentro. E doce aí está passando para guardar inteiro processo de compra de curol. O curol passa de uma companhia com Mr. Bay, que toma e produto aqui fora de Erdica, abriu uma companhia com um supermercado internacional com o cash flow e com antes que não estava a usar para o compramento e se não estava a tomar fora de agora vou comprar na broker, não, me quer Jamil, por conta você mais melhor. You need to have the money. Então vou pensar, vou começar a buscar um caminho. Erdica não tem candidato e sem aí para comprar. Sigue compra maneira la binta compra que men e ora mi sarà assi un fianza pa port su soro pa suministra e senti e come stibola anche con nos a bin ta haia ultimo dos aina aki anto e sei eigenlijk de emotivo conti e recargo di dos sanga ore ki pa e come stibola come non sa cota algo in real, non real, è algo mi te chiede mas logico, per esempio, perché un compagnia che ta bata, un compagnia che ho un tabata, tu me e prodotto non via di cura mi chiede hasta da ti altro tipo di arreglo di pago cultura cose con compagnia come se vai info attivo put the money and then you got the product. Antes aqui me te chiede cura il ultimo dos anni fin 2018 mas o meno santa binta se ele botando e come sai peso bastante grande, riba, não? Por isso, não obstante disso aqui, está para estar de mitigar e possível flutuação que tem no mercado aqui. Recentemente, me sa que eu comprei batch também bastante grande, a bom preço, que também me ajuda, me espera, tem o próximo luna aqui passando e o processo de transição mantém o preço relativamente, vamos dizer, normal, vamos dizer assim, não? Toch, Sina, tot respect, porque me back, pregunto aquí dirigir na, senhor Lasten, no sé si no puedo comprender, pero son a, mi talla, que era alta un compañía anónimo de gobierno, pero hoy será, no te conocí, por ejemplo, nunca tengo, por supuesto, no tengo discusión con que era su sua begroting, sua cifra, não, a cada entregar, quando se pode discutir, porque, a ver, que se está verdade, que não tem liquidez, ou tem liquidez, ou não tem reserva, tipo assim. Então, minha pergunta direto, senhor Lázaro, está aí, vou começar num princípio com a situação de que o valor está. E compra, simplesmente, assumir que tem de que compra a for, e que é que, pela vez, vai não afetar o valor. Un buen día también, un día a la ministra, a vos también y radio escucha, ¿no?
A mi, to explica aquí, un tiki más mío. Mi comisario Rato Alison iba a preguntar con qué rol de una compañía será. No está pública, no cifran, no sé que no está, no está up to date y está ahora pública, no está entregada también. Mi te quiere un único compañía en que hasta ponerle online. Per parte aquí, maniera la signora ministra explica también, non sta passando di un periodo hopi particolare. La che non va back, un tiki va fuori 2017, cammina, non ha incarico di governo per non garantire il suministro di combustibile per non isla. Na 2018, da marzo, dor di sanzione anche a bini riba per devesa e non a bahagna cu fuori di tempo e i refineria ta plat non sa bini si possono sabba un basame spo riparare un comitato corsao non ha sinti nada niun effetto gesi non ta ting niun stock out avion anche da lanta vai bini non sa che da si sende non sa luz non sa che da drenta auto vai bini ancora non ha sinti effetto ino pure periodo e non sa binta compra internazionale. Tur prodotto non si compra, hasta gas, non si va a vendere refineria gas, ma sono andata a producire. Ora, non si arriva, non si arriva, fuori nel 2000, anche in passato, febbraio, non si comincia a trovare, non si premirà, con i bambini, porta un periodo, cammina, il contratto con PDV si attaccava, hanno portato un periodo, cubo non tin un operatore. Hanno portato un periodo, e con nostra premiera e nostra sinta junto con i stakeholders BDP e anche RDK e nostra tra un plan cammino di un differente scenario un nome e plan e scenario a che anno con B3 cammino con nostra tengo tene refineria idle nostra tengo tene un pari tra do refineria dry un pari tra do non si mette in stone, ti spiego se è un becchi, non si mette in corriente, non si mette in brandware, non si mette in laboratorio. E plan che non si trae, non si comincia a trae fuori, è passato a febbraio. E te dei dettagli, qua pipa, qua flens, qua crunchy, che ti usa. Nunca non si un tatuaggio per attivare il plan. Però nel momento che la refineria abbai, quando la decisione cai per tuma e tra donna over den cru e RDK, aí é um período que, bom mês, tem que ser. Senhora Ministra explica agora, nós vamos comprar todo o produto, all inclusive. Nós não vamos pagar para a operação, nós vamos pagar para o fuel, então eu vou explicar isso aqui também. Netamente, para o período de transição aqui, o recargo que tem aqui, não é para o produto, não, gasolina, jet, diesel, gás, que nós estamos importando normal, fora de março de 2018, cabo. Trabalho para o produto de fuel oil que está requerido para cru. Agora, se não sabe onde é o contrato entre cru, RDK e PDVSA, não tem um custo que se chama take and pay fee. Of, caminha com cru, refineria está dando fuel oil para por nada, então não está dando stone, água, corriente, back para por nada. Agora, é que se não tem mais. O que está aí? Eu acho que o cru tem que comprar fuel oil, que é um produto caro, que requer cash, então para não produzir e stone que é corriente que nós mestemos para nós por ópera. Então, a situação a cambia para o período de transição aqui. Então, se aceita isso, que está assim, é diferente. Lo qual não se faz, porque não se faz, esforço não árduo para nós por mitigar o efeito o mais tanto possível. Se não se acue, se trata aqui para o período de 6 lunas, não se barriga, caminha com o operador novo por payback e para como se trai, não se calcula e sai a ver 30 milhões de florins de 6 lunas para o fuel, para o piano de gás não operacional de cruin. Se não se acue, é 6, um toque gás não operacional. E barriga não dorme, só na comunidade, logo tem um efeito riba todo produto, todo esse produto não conhece, e gasolina corriente, sorry, e água corriente, de 20 cent, subida de 20 cent, logo tem um efeito mais grande. Nossa, lo que nós fazemos, tá, nós busca financiamento para 30 milhões, então nós espreite, over de 4 anos, na modo que o impacto está minimal.
Então, yeah. So, o piano para 12 candidatos ao equipe. O piano com RDK, é cru, RDK cru, tem seu gasto, né? Que tem que cobrir fia de bolsa. Então, plus, curar também tem seu gasto, né? Sim, não. Tem caso aqui, está trata para fuel oil que nós está requerir para vender cru. Então, para cru, para produzir stone para nós mesmos usar. Não me explica se isso é importante para explicar. Nós estamos usando a infraestrutura de uma refinaria como abslag. Antes, a refinaria estava a produzir gás, então nós estávamos em ele. Então, o gás que não produzia não estava armazenado em menos 41 graus Celsius. A infraestrutura está para isso. Agora nós vamos importar o que nós temos que importar é mesmo gás aí, na menos 41 graus Celsius. Então, eu tenho que quentele para pôr a câmara de temperatura, para pôr inquieto em cilindro, para pôr vender. Para pôr quente, para pôr estômago. Para pôr sente estômago, para pôr estômago. E gasta aí também para pôr estômago? E gasta aí, nota que nós não estamos para nos conta. Então, esse aí está pôr agora aqui com nós misturamos isso aqui. Se bom não, se é alternativa, está com bom não tem. Botin não pode carregar. Nós sabíamos, foi 2018, foi nos meses que a gente financia extra gasto de comprar produto para fora, etc. Então, que Deus, nós o time de Curoil continuamente está aqui para nós pôr a contrata, caminha com nós para comprar mais barata, mais eficiente, para nós pôr ter esse. Então, o efeito nós não sentimos tudo o tempo, mas agora aqui nós temos um período de transição, então, mais lhe é operador novo bem, mais lhe é nós pôr, mas menos o gasto está, então, por isso aí também tem um período de 4 anos, também menos, ou é recargo também. E o aumento do tal, quando também está a pessoa, botem gasto com Curoil, botem bastante ajuda, cobre gasto de Curoil também. Quanto é o aumento da baita? Agora aqui, também, o governo também tem conta que sim, corretamente, para indicar agora, o preço está no governo. O processo está com o BTP, está se calculando, está avisando o governo toma decisão. O governo agora aqui, para o ministro mesmo explica sim, para mitigar. Trova efeito não a partir de duas fases. A primeira fase da caminha que nós fazemos, nós temos um luna que acaba. Um luna que tem quase dois lunas que acaba com nós compra fuel e nós vende cru e com nós a coisa. Em março, eu tenho a subida de 2.3 em riba gasolina, diesel, eu tenho 2.50 riba gás de 100 liber, 50 em riba gás de 50 em riba gás de 20 liber. Então, botim subida também e produto não para a coleta. Esse aí está agora introduzido para em março agora que caminha conosco para começar a recuperar assim. Então, esse aí não tem, está agora para 4 anos, está agora para nós ganhar esse back, para nós pagar e 30 milhões com nós está aqui. Então, em duas fases, será que o aumento trouxe o gasolina para cobrir de cru? Sim, e não, botim, está duas partes, tem parte de combustível, de fuel oil, então tem parte de gás de operação. Então, esse aí também vem em abril, e o seguinte é a base também esse aí. Então, de como assim, esse aí também passou para a maneira que o ministro explica agora, o porto em chance que o povo não vai sentir quase mesmo tampouco, passou para nós a logra compra. Fuel un tique más barato, entonces depende del cálculo, no de BTP, si no te cana dos lunas atrás, vos pagan con esta fan e subida con lo baitín. Ese ya sucede ahora que acaba atrás. El precio de combustible para la coleta a subir acaba. Sí. Pero vos te mira con el precio de agua y corriente va. ¿Cómo no? Entonces, en ano vos te mira con el market working. Tá pôr, né, que tem bia, o que papai, né, que você tinha prima, então você tinha e plets que tu tá vari. Então, se tu vale, se o mercado internacional é preço ba, eu vou estar falando op. Então, esse aí tá esforço não que tá assim, pra pôr bisa, pra pôr uma mítica, e barrada, sorry, e recarga que tinha agora aqui. Então, que obtendur, vou notar bai, sentir ele. Ó, não sei onde me começar de um ano que está pensando, se você está pensando, é lógico. O governo está tomando decisão, também me quer lá com o ministro, o governo está tomando decisão que agora que a Venezuela não está ok para abrir fronteira, para importar petróleo,
nós decidimos que nosso trabalho é rote, não se queira importar petróleo mais caro. No, pero te tengo en cuenta que no se tiene sancionan, ¿sí, no? No, sí, sancionan por ahora. No por abrir la frontera, vende turcos, pero si yo compro nada, antes de significar como Nianco, Dios, que mi compañía más importante que quiero, está ahí en sanción y está botando para blacklist, no está más leo que casa, ahora sí, no está ahí. No lo puedo hacer. Que me queda de nosotros, yo en mercado en su locura de. Pone sanción, no están en la banda, consecuentemente no se sufre como país. A mí no sé, sorry, como te interrumpí, a mí no sé cómo dice no se join merca. No, abstenente, queda neutral. Mi comandé si país está más grande que nos, más grande, merca está un país muy poderoso, que tiene ni más que votar contra. Não sabe bom, o clash bem de manhã, e eu também estou muito retrado. Eu estou compreendendo profundo de meu coração que nós o que fazemos um coisa social para a retrado. Não, eu estou solamente social. Aqui não é que eu quero que eu estou muito importante. Eva, o que eu estou overweighing para nós ter tu renda na trabalho sendo que não sabe como está de nada. E no cosco de programa aqui, com sempre me escuta, que nós me acendem, nós temos oportunidade, nós trabalhamos para ajudar o cachorro, só para manter o cachorro, e não se reporta aí, então, turba e Holanda com merca de região, então, amanhã, com Deus que, ora clash bem, aqui 4, 5 lunas, amo o cachorro, então, agora nós temos que correr cabeça e cair, para buscar importar renda já for, para vir trabalhar trabalho com o cachorro na mês por atrás. Antes tem capacidade e conhecimento. Mas que receita é a motivação de mais importante para nos evitar que haja brain drain. Antes, a mim, eu vou imaginar que eu entendo o que uma refineria está drenando, Deus que arriba filipino, venezolano, colombiano, chinês, etc. Então, de facto, não se paga. Chega 5 milhões aqui para ter. Não sou comissário de Gamela, 9 cheias no trabalho. Entre outros. Clash Vini, Clash Kiss, 3 cheias no final. Pois há, a minha papi com o Gary Clash personalmente, a minha interesse, não tenho nenhuma impressão com a cifra que eu escuto, não sei quem vinha com o Gary Clash, também toma solamente 3 cheias. É trabalho que também tem com o Gary. Porque me deu a oração e dá-me aqui para a palavra do Santo. Amém. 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 Bom, não tenho dúvida que no momento que a refineria aqui, não começa a estar a refineria aqui, back, não? Porque vai mexer de roupa e renda. Vou mexer, portar mexer, quem me sabe? Essa é a palavra de Gary Clash. Portar é fácil para você começar. Bota é com que draia tal, bota vai te investir em mais de 9 cheias. Não. Agora, de com, minuta, duna, oportunidade. Claro, não estava aqui outro, mas não só tem smooth overhang com a turma, tua gente na que mesora. Mas a realidade não tem. Então, tem momento que, como governo, para bom ou mal, tem que tomar uma decisão. E a governação não sabe de país, seguro isso aqui de 160 mil habitantes, jamais e nunca. Eu estou de acordo com o Cubo, mas tem um momento como governante, governo, que tem que tomar decisão. E história e tempo lo demonstrar que a decisão está para um correto ou não correto. Um conselho me avisava que todo exercício que eu acho assim tem, eu acho assim, com convicção,
como judico show cada um de emenesta na e isso não é tra stakeholders na aqui que sa aqui também o para show Deus diz nesse cabelo diz é um parte de cru antes cru estava tá aí não não se e para oriente não compõe petróleo por nada tá tecno está dona Stone por nada agora que tem que pagar para petróleo por de facto é para vender Stone também ore então que é a mesma coisa sim sei tá passa pero de momento que é vende algo que tem que pagar por nada então com não pero se é vende que roile não tem que passar dor para a comunidade sim não não cria trove só cria trabalha para abril não sabe quanto como é não me compreende também vem o recargo mais sí, o outro pa... recargo para curar então também vem o recargo para cru para que o recargo para cru sendo que cru está a matar nem está bem de tal não estava tá tem um contrato que estava tá 5 PDVs estava tá ganha e fuel oil para por nada agora aqui não tem que pagar ele não tem que cumprir já foi que não me se paga foi então eu recuo não tem que pagar pe tá sim curar tem que pagar pe então é que ele está para vender cru cru vende que roll back e servicio então enkelak e ora si cru te queda igual no te queda igual pa sombra un camina e tengo bien carbon estaba e fuel oil con PDV estaba ta duna cru estaba ta ora ku e procesaso crudo nan su res product estaba ta manda pa si entonces e tin ese itaba dentro proceso ahora que botingo buy botingo financia botingo compre pa fo bom este cash bom este turese no pero me toca mande parte ta Cural e recargo Cural pone sí pero entonces no Cural está así gasto a woki comparado con los que antes de verse no estaba tan así pero Cural te vende cru de cru te vende back antes cru estaba tan por nada antes está duna por nada a cambio sí correcto si a woki me tengo comprando me está vende también es un costo si me estaba tan por nada no duna por nada Então tem que outro sim, pessoal, botinho gasto na hora aqui que botinho com o bairro internacional, botinho com preto. Gasto não de curral, de facto, subida de curral está claro, acaba. Sim, mas botinho gasto na operacional, então não me haque, Henry, vai saque também. Para não criar a impressão que o gasto na operacional é recargo que também vimos. O meu papai, enfim, para RDK, mas está bom para mim, bisseta, você não está aqui, né? E gasto na operacional, que tem a base de plan que atraja, que nós identificamos quanto é necessário para botar a refinaria idle para nós, por aí ele. Nota em 900. Tradona tá doshen ti sugumi femi cabeça doshen jesun ende te sei dos bono ti inter e gasto non di e nueve gene nan ku ta be guardo pone riba al recargo pe sei pero RDK ting gasto nan femi cabeça mi ta cor señor del noi su durante il rede di prensa ku ta ting lasso e pa seguro non me se provide seguro non me se paga seguro non me se paga e tradonan e dos inges un tradonan cu ta relatane servicio cu nanta donando de caso a qui curoi anto e mantenshon un pare pida cos mas tam e parte di laboratorio tam e parte di brandware parte di seguridad pa boasi sei botin cierto gasto anto e gasto nan e tengo bini di un camino anto ora cu e bini cu ta curi manufactura pa curoi non stinku Eigenlijk, ze ons tampoco ons nog niet. Nos nog niet een manier van ons voor financiën, van ons voor regalatie. We denken dat verhalen bij de riba communidad. Want door die spray, de riba tour, zette producten dan, we denken dat we pagen, een partij transitorio aquí, en gas een operationeel extra eco, we nog hebben dat ding, we pagen de woord. Dus ons tampoco, ons nog niet, gaan je zien, El servicio que no se va a tratar ahí, está va a tratar all inclusive. No se va a pagar con un precio, entonces ahí. Entonces, ahora que no se va a decir. Obviamente, es laudable que podemos mencionar que tengo recargo y tal. Por eso, forzado que podemos poner que le dé subida también. Entonces, ¿cuánto sí? Sí, porque se invita que es importante, sí, me avisa la prensa, es parte de transparencia.
E parte di trasparenza è molto importante tu, come politico bossa con ora bobin che tipo di informazione che bossa con l'anta bai batibu per mi te chiedere al final lo che ti conta non conta e ma se conduro lo che botin con bimbisa può me se ta a siele di maniera trasparente up front. Por certo e quella conferenza e prensa che non so aduna c'è webs o piena ta reclamasi a vota falta dos dia pro me con emat bossa ta core bimbisa nos no di conos non se nos por ascoge ta me pasie e c'è webs pro me con carnaval, non si dice no, non si nota se c'è un piastro con carnaval, per sombra, bossacco, la non sincero, questa ora sta carnaval, tu rendi su mente, non ti pensa, non sa mese che ti passa, non è gobierno, non è per foto, carnaval è così più importante. Antonio mi dice no, non si nota se c'è un piastro con carnaval, non si dice, después, ora turcos passa, tu rendi porti. Por paga atención, quita tu mando lugar y no está puta, héroe de prensa. Sí, también un parte de transparencia. Por así estratégicamente, si vos tenés gente en la puta que era pasa fastball, la cosa que pasa de pasado en política, pero me dice, no, me dice, si es joven, es aquí, la carnaval pasa para no saciar. Una pregunta da tinta me portata durante la rueda de prensa contra con controlar con aveva 30 chi te sì e maniera con BTP il governo a ponerle tin un line item un come dire un den e price for ordering botta mira un specific specification un linea cammina da visa e ricargo che men avrò está poniendo ahí de lo que dan cuenta estos un vaso componente que te más un componente AdSense que otro cosa pero tiene un vaso componente pero también ahorro para controlar también que no tiene más un mes cosa pasa que un rato más ya se clase que a mí no puede tener 1.5 cien ese también quita el vaso componente es variable no se vende entonces es variable lo que pasa no se vende no se vende el arriba martuar sí riba ma sì. Fatto è che poi vuoi stare in sandbag no facciamo un robotin corpo botin gasto botin differente gasto di due componenti fasto con variabile costa tanto botin e gasto non dame di operazione con botin gasto di finanziamento che sei entonces e lo qual con nos e proposito con Real Majestà Gabini passivo su mese stava dicendo che non si può spiegare Real Majestà con te che so 2004 non so ancora 2004 da ti è cavalli il pollo Carvajal camino algo capaz na Aruba Venezuela ta toma decisión instruí refinería que namba dal ser porque ten nos tur me acuerdo de un simán me ser nos tur ta na carreta pues nos no tin conostasi no sin opslag nos no tin almacenaje suficiente fece tempo como se dice que nos no pota dependiente más de un suplido anto at como se tra planan pa pa conto pa llega tra inter un comisión na de momento ku sancionan a bien camina con nossa tabeliza, com nos projetos, para nos renovar tanque na Bölenbaia, etc., para nos pôr tanque extra. E, nem momento ainda, nós só temos tanque. Essa única solução está para estar, com nós, a mesera comprar a Majestic, a Fliss, para Fliss sair mais caro, nós fazemos análises, nós podemos comprar a Majestic, nós sacamos o tanqueiro, e nem momento, não está valor, não está bá. Deixa dele, ela subi, passou uma de mais demanda para Opslag. Nós a comprei, ela serve seu propósito. Dangue Johnson já tinha conosco a stock out jet fuel na airport. Está em um período crítico de tempo. Passa período, depois não se logra, depois se passa, vira com o PDV, se arranha tanque, arriba na Amastat. No momento, ei, as mulheres dizem, não me sentei mais, nós aqui não sabemos o que é isso, não sabemos o que é, não sabemos o que é. Então, e assim é a coisa também. E tem um mundo aqui, como o Pirol, você pensa que está com a luta, nós estamos com a luta, nesse sentido, nós estamos transparentes dentro do que nós fazemos, mas bota um mundo mais dinâmico. Cada decisão que você toma, você tem que começar, você tem que pôr para mirar a confissão que está bem. Dangue Deus, nós mira. Por di a infasa febbraio cu porti un periodo cammina con noi per chiedere sin un operador con noi a traplanan con noi a precis con afluenza a volte non senti io ven senti io vita appena buon sistema di sentire con se vuoi un futbolista vuoi un buon futbolista posso anticipare come non ti vai insieme se vuoi guardare il progetto se vuoi salire di tanti cortare mezz'ora però tocco mi ti chiede il quadro e mi ti contento di felicitare questa tradizione per venire il progetto che sono a mirare le necessità però a mirare sta per sé non ti pagare per mirare però è parità
esse que é a última alternativa que tem é o cargo que o dentro do meu seno faz algo com o seu gasto, acorda com o seu gasto, ou com o mesmo para fazer isso aqui? Sim, nós sabíamos esse gasto, sim, foi de 2000, em fato, nós temos agora aqui 4 anos seguidos. Tá bagaço, tem que rolar, tem sentido de o ac, certa inversão não como tem que assim, se nós mesmos assim eles se ofno, nossa bagaço na diferente interno, diferente gasto, nossa agora aqui, tanto aí que te corre ministro jardim, aí que pondre se nossa assim benchmark, então a sala de rei que rolar em que bota eficiente base, bom não tem waste. Tem um ponto com bom para Bahamas. Nós estamos bem normal, se for de março de 2018, está importado botar financiar algo que fora como não tem normal. Como não tem normal. Botinho compra, botar compra agora aqui. Normal, não só está compra para dia. Agora nos besteira, não só está compra para ficar referindo. Agora que nós estamos compra para 3 lunas, beijo mais grande. Está milhões para pedir. Então, eu pedi aí, nós estamos bem financiar. Nós temos um clube. Esse também está bom para mencionar. De sanção não que está tem para Venezuela. Aqui fora não está passando nenhum barco. Não está tendo medo para passar aqui fora, para medo para não guardar, você lá não cair. Então, que eu sou agora aqui, ela pega um tiki-pack com outra coisa. Bota mirando com esse câmbio. 2018 estava um ano malo para o Quirol. 2019, nossa turnaround acaba e ela sai back na ganache. Então, esta coisa é que dor de ir bom manejo, ou ser ingente, ir bom gasto, não vou poder lograr esse idame. Então, eu pergunto sobre se tem seno, nós não podemos van up. E dois pontos, e atual nós não podemos ser, porque nós, agora que nós é fase transitória aqui, que é 30 milhões, nós não podemos sacar fora de nossos cash, porque nós não temos. Então, nós mestreira financia, busca financiamento. Então, esse é o motivo aí, botinco a ele de um caminho back. Então, para ter um impacto mais menos possível, pode spray até hasta arriba 4 aí. O ene ponto que eu ponho recargo arriba Avgas? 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 Como se fala? Avgas é um produto de maneira que a avioneta não chiquito está usa. Nós ponemos recargo não tarifa produto não regular, esse é produto não grande, você tem gasolina, diesel, fêmea cabeça, LPG, é dois não, você tem fuel oil não para a coletora, também que tem recargo riba de, dos avgas não. Outra pergunta, bastante um terço de pessoas na São Domingo, está tratando ainda, bastante usando MNR, assim, milionário? Essa que não turda fábula, que está care. Quero que a gente venha de lá e trove. Quero explicar isso aqui diferente. Eu não canso de explicar, mas eu quero explicar. Mas explicando, bota ajuda a compreender. Nós temos procedura ou restringente de Quero para o guardo reconhecer como um suplidor, mas se passa inteira procedura. Então, de screening, então caminha com diferentes coisas, mas não tem mais que arriba blacklist. Assunto de todas as pessoas não está usa brokers, tanto está normal no mundo aqui, não está usa refineria direto também. No momento que tem necessidade de produto, sempre nos saca um tender, um bid. Então, tu rende que está registrado de nos booking como, de nos sistema como suplidor, por participar, então, por oferecer mais barata, está assim. Tem um caso aqui, nós não tínhamos uma pessoa na São Domingo. Essa é a vira, lá subia, não sei como se chama, não fala, mas está na curva. Vou pedir para manchar o número de gente, então a minha nota é domingo, sim, não? Então, vou manter a minha mesa, quis com a minha nota para ir mais em detalhe, sim, não? Mas eu vou ter que explicar, mas está aqui está persistente, está aí vencendo, está aqui está boa energia, cubo, tem que ir em casa, não? Para pôr, para puxar a companhia adiante. Então, pero mita estou em si riba, nossa procedura, não, nossa gente, não? Que está sabe controlar outra coisa, e coisa não está na hora do sempre de tem que... cada um sem de recargo de aumento, representa 1 milhão? Esse aí está conta para gasolina.
Gasolina. Receita com número de gasolina. Vamos ver, mira. 2.5, nós pagamos de 2.5 milhões para aí, sim, nós temos que é 30 milhões de eleitor de 4, então botar aí, vamos ver quanto está para aí. Passou, esta mira... 7.5? Sim, passou, botar em Ribatura tour e produto. 7.5. Não, mas de como você pergunta, só vou ir para o ministro. Ministro, alarga para a gente na sua estúdio, o momento que podemos af de 4 anos e 30 milhões, que coisa é parte inflatório? No, sí, nos no hace ainda lo que sí más hace arriba un va a salir con nos para calcular ta e parte de transporte público. Sí, esa que lo ta va a tener algún efecto, no tiene ningún efecto arriba transporte público sigo e método de calculación con nos usa de medio para calcular el precio. Nos mira también, por ejemplo, con ahora que a colectra y corriente y agua no a subir, pero segura algo como te quiere mirando con nos tobe vinco y ABB. Próximamente para nos por hinca es aquí también gente hace un estudio cultura componente en aquí para nos por hay un vista aquí que te va a significar para el próximo año aquí. Oye, el vista aquí nos también queda tener nueve años en el trabajo para clash por kis finan está una opinión que tiene gente está allá como perra también está allá como se não está clash, mas tem paga para e põe um bike para porque isso é sabe outra como é que eu pergunto sim me tá quero como me tá compreender, pero me tá quero que tá tá questão de criar um pote para clash por escorre fora de maneira uma bisa que no momento que o clash drenta na refineria também tem roupa e trabalho então a maneira isso não que conhece a refineria minha como e sai trabalho não como esse tempo para start up e ter planta na aqui nós também tem mestre de mais com nove bichinho entrado ok não tanto quanto a um certo não te provar para el bueno para el recargo aquí que son de un lista es parte de recargo en que le está 30 millones con nosotros para financiar ongever entonces den la decisión de la ministra también tiene dos componentes muy importantes que camina con BTP está encargado para el gasto no real entonces si se acuerda bueno arriba a base de un schatting foraf tá pôr no preço. Então, o regaço não é bem real, o VTP está ajustado. Nós estamos chateando a ver 30 milhões, não pode usar menos carbono, o clash para bini, mas prometa também, etc. Então, a base de regaço não é real, esse é o guardo adaptar. Então, se você é 30 milhões de eleitor de 4 anos, botar em ver para a luna 7.5 milhões que está destinado para pagar e fiança de 30 milhões aí. Dus 200 200 riba tur outro produto. O outro produto está 13 de lati, 7 pontos. Sim, não, vamos dizer que 13 de lati, você está vai em opinião para pagar e te paga e fiança com o Mr. Assi. Ah, son fianzas, ¿no? Sí. Fianzas, no sé qué recargo, me voy a financiar. Pero eso significa que 2018 no está en ganancia, no está en dividendo para el gobierno. 2019, nos, por primera vez, son dimensiones, asumir que son cifras, no está clarina, pero 2018, yo espero que cuenta con dividendo. No está con, no está, dividendo, trobe, no está, des, bostur, ni des, curoil, des, accionista. Tiene caso aqui, nos propicia que 2019, Jesueve nos no auditar cifra na ina, pero nos será ainsi con nos de premira un ganashi, anto ora botin ganashi, accionista normalmente. Nos un saco que te pasa be aquí. No pues gobierno, e ora te accionista per gobierno ta calculado adelantar. Que de rico no apoyaba su dividendo, pues una tengo para ir al presupuesto. Exacto, entonces ese de caso aquí, ahora botín ganancia, botín dividendo, lo cual no se paga, tú tienes también normal y está pagando ese dinero también. 2018 ya está un año muy duro. ¿Pero cómo está siendo un comunidad como el polio? Não posso pagar, bota OPBA. Mas OPBA até pensa que está localmente bota traga nasce. É mercado internacional, não está bota tem dia, mas comissão na Curol em 2012, Curol, ora boa que
ingreso, revenue, porcentaje internacional comparado con local, estaba okay. 60% local, de ingreso estaba también de local, ando 40% internacional. Nuestra volta, durante el comité de base, nuestra volta es aquí y abrirá la temporada hasta 70% de entrada también internacional, ando 30% local, ingreso solo, sin bottom line. Ahora aquí, todo el impacto de sanción, 2018 estaba devastador. Con bunkering, más o menos, algo más, es uno de más importante que nosotros tenemos. Nosotros tenemos barco que pasa aquí por mes, revenir a la plata, no tenemos crudo de renta, no tenemos nada de tinta. Entonces, esa natura tiene efecto que la parte internacional cae. Entonces, ahora que eso pasa, naturalmente, localmente, localmente está haciendo ganancia. Entonces, parte, y trabajo, son todo el monopolio, parte, y estamos viendo pensar que la ganancia local, pero igual que a base de división que tiene de compañía, más tanto, está por bajar, va a entrar en la operación internacional, busca a la línea nueva, barco, la compañía que nos alanta en Aruba. Con nuestra vincula, con nuestra así, nos ven carina en Aruba. Nos busca una licencia en San Marta, hopefully, que hay aquí. Nos por, nos sin licencia, nos por start back. Todo, todo el problema con nuestra tiene, nos no por start y nada, back. Pero nos tiene tu licencia para así. Mezco con nuestra así, nos por hacer en San Marta, nada. Ese está D4 y tenemos visión para nos por vivir, escojo preferida en Caribe. Nos apinta, se está, no, den, es tranquilo, ahora bota para ahí, una dirección. Voy a tener que hablar, tengo que dar un stop para atrás para que llegue, pero nada nos que llegue, no se comienza la operación en Trinidad. Dorco es supply de producto, refinería cae, no tiene producto más competitivo, no se espera pullback. Pero no significa que no se va a hacer. Ahora voy a hacer un back, voy a comenzar a más ganancia para nos por. Lo cual, para que nos esté, para nos por agregar valor para nos accionistas, entonces yo ahora voy a pagar dividendo, papá. ¿Se encargó de Venezuela Loss? ¿Usando un país que hace negocio, no? A mí te quiere, sin duda. Entonces, esa aquí está, Venezuela está seca y tiene su ventaja, ¿no? Te quiere, no solamente nos, pero todo el mundo lo ve hace negocio, pero es aquí. ¿Quiere que me peche? Dile y yo para mí, aprovechar con ministro de Guilana. Entre tanto, según mi, de 4 casos de coronavirus sí. En Holanda, causó está conocí con unos turismo, depende, para hobby por ciento, fue de Europa, 60%. Sí. ¿Qué medida na extra que vos han tocado a este tema para que me diga cómo te vas a hacer para que vinimiento de holandés está bom? Sí, tassina, mi está contento con vuestra pregunta. Aquí más, escucha, viernes, mi está teniendo un meeting con tanto CTB y Chata, para mi va con bom preparar para que posible escenario que nos puede encontrar. Lo que nos está haciendo fuera de Chata, tour e miembro, también hay una carta de mi chaluna o camina, mi avisa, mi nota pide, mi está exigiendo para por una tour de entrador, un training contra atender y contra detectar el virus aquí. Por eso es que es muy importante, no solamente para el sector turístico, pero para los más gente también, para proteger los más gente. Y un turista que también, por ejemplo, fuera de Ecuador, que ainda no tiene mucho nada de área y que vino show, no me se posa también y me quepa así conocí también con el show, no está tomando el paso necesario para salvaguardar e interior e posible escenario que por vino con coronavirus, que me para no está en place. Por lo que te trata CTB, CTB ahora que junto con el departamento del señor Hasselblad está en estrecho cooperación y conversación con la gente que está monitoreando todo el mundo en la 30. Cosa que ayer durante el héroe de prensa nos explica aquí también, tiene un checklist, ahora está así preguntando y en el momento que nos porten síntomas o que nos abrimos de cierto camino, nos tiene que seguir el checklist, va un tiki más tanto, tiene un número de teléfono que en el momento que si nos sentimos mal, que nos tiene que bell y nos ha dado un tour y
requisito não é se tem conta com ele, por exemplo, se não se não é malo, tem que dar um campo de hotel, chame o número aqui, não está bem, se acabou, que mentura passa não, com o suporte, com o suporte, com o suporte, se acaso nós encontrarmos mesmo com um caso de coronavírus, também se taking care of pelo que se trata é sector importante aqui para nós, economia, com o turismo. Mas eu toch ik ben bij het is een direct majestic, maar zo'n of é por lá um alívio banana vou explicar mais aí é se foi minha cabeça ela quita for de ano passado segundo outubro ok então vou me rever só entendi mais entendi porta neta tem aí preço internacional na sua visita então vou te falar você é tão difícil então eu sei ela subir menos sim é não tem problema também então para colmo também com é calculando agora assim na dor BTP tem vários fatores então fatura não de 2 lunas para o mês dois o PPA então não tur luna vou ter discussão zundramento, rabimento, riba que rola el camino con nota nos compra, nos tu una factura. Bueno, mira, va, pero la quita fue Jesse, pero el line item no tiene nada más. No, y nada, no tiene más. Si me pregunta, ¿tá? Si el factor es vasto componente. Es vasto componente. Entonces, tiene. Tiene que ser preparado para el precio. Entonces, tiene un variable así que tengo que haber. Recuerdo que se da menos de 0.300 of subits. Cuando se da. Se da un periodo que queda, de reato más allá, pero se acaba también el tinso final. Entonces, se da también. Entonces, nada, es parte camino que tengo un regalado. Cuta soro independiente cuta son cutungu soro pa vigilar e controlar com esse aí não está passando. Danke Jose, está passando assim também, passou. Está tudo na transparência, está foi nos manda também, nos nota aí nós em discussão. Mas ainda não se nem meio de nós cuta de imprensa, é regulador também, se busca a sua vez, que de facto ainda não tem mais. Isso era. E nós estamos realizando com essa que está em cada outro e nós também estamos com o mercado petroleiro com nota de nós mãos e de nossa reguladora e com o preço que tem riba mercado. Eu não sei se você está fazendo isso.
ta mi aksyon lang. Yes. Anto, dos kado un, ami siguro ke defende, lo ke ta dimi, lo ke ta mi aksyon lang. Yes, no, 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 siguro, porque yo te puse la, po explica, que te explica, me estás contento de tiene, ave tranquilo, con la mente a este, no te digo. Vamos, mira, estimo de un coco, no, pero, yo con santo, pero, vamos a estar, ahí no me lo pondré, está con, cuando me lo idea, me te compro un voto, ando me te voy a elegir na Aruba. Aruba. Anto, no, pero está bom que lo va a pondre, si mi pones, ya explica si está bom, pero na Aruba está más barata que pone aquí, pero me está imposible. ¿Eh? Imposible. CPA, CPA, ¿no? CPA, está mi compañía. No, pero, un caso de CPA, está, no se encuentra en cuenta, por tanto, nos meten en programa para explicar qué es CPA. Pues, hombre, nos agua, no, está más bruto, porque me gasto no operacional, pero tengo que tener el voto, más motor encender. Anto, en Aruba tiene un anchorage zone, que está más plato, que está mejor, y va a anchor, está para ahí, ¿no? Entonces, tú decisión que nos hace, pero nos meten en un programa más. Está bueno, por ojo, no. Don't assume. Esta otro, esta otro. Sí, no. Okay. Great. Yo dan que te ha pasado se conoz. Un placer. Un placer. Prometo que son ni y tiene que insistir. Dos de mayo nuestro tráfico bom. Mete un sirvido. Y tiene, porque me siento más rey de programa. No, a ti, de programa. De programa aquí. No, pero a mí me pisa cuando no te llega. No, pero a mí yo le estamos hablando de mí, sí. No te llega. Yo te lloro un dolor, no, no, señor, pues son los cinco sigues, los cinco sigues. Pero yo también, va, escucho, no soy yo, te tengo que sumar. Gracias, gracias. Sí, gracias.